Ô Vicente, o que nós vamos fazer nessa mata aí agora? Agora, né? Vamos ver se nós conseguimos cortar bambu, né? É bambu ou é tacaruçu? Taquarapoca. Ah, é taquarapoca. A taquarapoca é aquela mais fininha? É, taquarapoca mais fina. Bambu ou tacaruçu. Aí quer ver até a cueca aqui, cara. É, mas no meio do mato, né? Jogaram até a cueca, cara. Aqui não é onde Judas perdeu a bota, perdeu as cuecas. O senhor corta com esse gancho aí? Corto com isso aqui. E machado não é melhor pra cortar? Ah não, machado é ruim, né? Você corta embaixo, corta em cima, machado. Você corta o pé, mas lá em cima você consegue cortar. Ah, isso aí dá altura também, né? Opa! Oh, esquecemos de apresentar mais um, né? Esse aqui é o Renato, filho do seu Vicente. E ver, você veio aprender alguma coisa ou veio ajudar só? Ajudar a carregar? A bardear. Pra não dizer que eu não faço nada. Não, você veio guiando o carro também, né? Pra não dizer que eu não faço nada, tem que fazer esforço aí, né? Ô Renato, você não aprendeu com o pai a fazer esses artesanatos com bambu, não? Só esteira que eu sei fazer. Esteira você faz? É, esteira eu sei fazer. Agora eu pego a peneira. A esteira é mais fácil, né? Peneira não é na cabeça, rapaz, de jeito maneiro. Não? Já tentou fazer? Já. Ô, seu Vicente, nós tá caçando ela ou o senhor sabe onde tem? Sei. Sabe? Vai ter incêndio de ação muito bom. Já cortou ali uma vez. Fica a taquarapoca aqui, chega. Isso aí que é a taquarapoca, né? Pode ser muito... É broto, né? Essa é mais broto, né? O cara pegou uma... De que veio aqui, pegou uma grandona boa, sabe? Ô, seu Vicente, eu tava perguntando um negócio pro senhor aqui, ó. Isso aqui não é uma palmeirinha? Não sei. É, não, mas tá sem folha então. Sem folha. A turma cobria casa com isso aí antigamente. Que palmeira. Tem um que é, parece que eu conheço o tucum, que é da espinha. Ah, tucum, né? Que é chassi. Tucum? É. Gostoso, né? A gente comia. Uma coisa de coco. Essa taquarapoca só dá no meio da mata, seu Vicente? É, só no meio do mato tem, né? Ainda é pouco lugar, né? Mas ela dá em clareira ou ela dá dentro da mata mesmo? É, dentro, né? Dá também. Arveia que nem aqui, mais fácil, não tem muita árvore alta pra segurar ela, porque ela dá aquela toceira de gado, não dá pra gaio que nem as outras taquaras. Ela dá toceira. Ah. Ela vai enroscando, enrola no cipó, aí você não consegue puxar mais de nenhum. Aí você vai pendurar nela pra puxar, ela quebra. Ela quebra, porque ela é molinha, né? Esse aí, né, aqui, ó, da bolinha aqui, ó. Esse aí é outro. Ó. Esse aqui é um caixinho de bolinha aí, ó. Esse mas, aqui, mas a folha, como é que é a folha? Parece folha de palmito, né? É, igualzinho é de palmito. A... Esse aí eu não sei como é que chama, não. Deixa eu ver aqui ainda, não. Esse aqui é um broto da taquarapoca, né, seu Vicente? É. Já comeu broto de bambu, não? Pastel, um a mãe fazia? Fazia pastel. É bom, né? Bom. Parece palmito.
Parece. Bom, bom pra caramba, moço. Mata nas costas, coisa bom. Não, que isso, que qualquer coisa. É? Não tá fome? Vai comer aquele salgadinho lá de pacote lá, porque isso é bom. Não tá fome, não é bom, não tá fome. É, mata a fome e mata mais alguma coisa também, né, junto com a fome. Ah, essa aqui que eu falei pro senhor, tá vendo? Essa uma, eu esqueci o nome dela. Aqui tem a bolinha, aqui, vê? Esqueci a bolinha. Não, mas ela não tem aquele negócio. Que negócio não tem? Cara, que tem aí. Ela não tem. Será que é a mesma? É, do mesmo jeito. Do mesmo daquela de baixo. É, ela não é. O tuncum, ele dá frutinho, mas coisa daqueles coqueiros. Ué, mas isso aí é uma bolinha em cima, ó. Não é isso aí. Isso é não outro. Cresceu ainda. Não. Esse não é o tucum, não, né? Não. Tucum é espinho, dá espinho, você não tem espinho. Ah, tá. No caule, né? É verdade, é. Aí não tem espinho. Entendeu? O tucum vocês usavam pra alguma coisa, seu senhor? Aquela né, comia a fruta dela, macetava a minha cor do coco. É. Ah, a fruta? Minha cor do coco, a fruta dela é minha cor do coco. Mas é pequenininho, né? É, é uma jabuticaba assim, né? Eu fiz fundais, sabe, filho? Você lembra? Não sei se você chegou a lembrar que tinha um instituto chamado Fundais. Fundais, lembra? Lembra, Fundais? Lembro. Eu entrei lá com 11 anos. Aqui em São Francisco? É, entrei lá com 11 anos lá. Fundais. E aí, aprendeu alguma coisa lá? Aprendi. Eu tinha, né, tinha uma horta medicinal, lá onde é a PEJ hoje, sabe? Sei. Né, tinha uma horta medicinal lá, né? E cultivava um pé de planta lá, né? Fazia o cultivo, depois colhia e secava ela. Uh-huh. Embalava ela, tinha aquela máquina de selar, sabe? Sei, sei. E mandava São José lá pra série lá, sabe? Então quem estudava de manhã fazia tarde, quem fazia tarde dava de manhã. Aham. Uh-huh. É bom, tinha lanche, tinha uma força escolar. Tinha reforço escolar, sabe? Reforço escolar, reforço alimentar. Reforço escolar, reforço alimentar. Mas era bom, sabe, o negócio aí. E você aprendeu coisa que você não sabia com o pai e com a mãe? De erva, de planta, não? Ah, na erva a gente era muito criança, né? Lá a gente tinha que aprender, né? Mas você ficou na memória sua? Alguma coisa fica, né? Pelo medicinal mesmo, muita coisa que eu vi e não sabia. Hoje eu sei, se eu ouvi em qualquer lugar, eu sei o que que é. O que que você aprendeu, por exemplo? Ah, tinha cavalinha, né? Que a gente sabia, aquela... O pai pegou 10 dicas, caninha do brejo. Caninha do brejo. É, Novalgina. Uhum. Né? Tinha um monte de coisa lá que a gente normalmente não via na casa da avó, né? Essas coisas, a gente só via que é Marcelina, na casa da avó, né? É. Um hortelã. Que legal. E era bom, rapaz. Nossa, mas gostoso, rapaz. Mas acabou tudo o negócio, né? Agora já tem estudo, só estudo. Pois é, só tem teoria, né? O que você acha disso? Ah, não sei, esse negócio aí não vai pra frente negócio, não. Não, eu também. A aula pra mim tinha que ser tudo fora da escola. Vai escrever, escreve na sua casa, escreve, sei lá, no computador, mas. Então, a vida, eu acho que é mais interessante aprender fora da sala de aula, né? Então, quantia de gente de idade aí, tem gente, não sabe usar com tecnologia, mas o essencial da vida, que é o básico aí, a natureza, e quanto que eles não sabem muito mais que um doutor aí? Verdade? É isso aí. Quantos que não sabem? É isso aí. É por isso que eu faço isso. Eu acho que eu nasci no lugar errado, na época errado, acho. Ué. Eu nasci mais pra trás um pouco. Ah, não. Por isso que eu faço os vídeos, Renato. Pra isso mesmo. Pra ver se... Lembra das pessoas, da importância que tem essa sabedoria do homem do campo, né? E para ensinar mesmo aqui, né? A pessoa... Porque imagina, assim, vamos supor, um doutor lá, um cara top de lindo do México com o computador, com o celular, tudo ali. Vamos supor que um dia, o cara tá no aviãozão, chegar lá, cai na mata, o que ele vai fazer? Ele vai ver se... Tem tecnologia. Sabe o que ele vai fazer? Ele vai ver se tem sinal de celular. E daí a gente vê? O quê? Como é que o cara vai subir? O que cara... Ah, vem um pé de coisinhas aqui, ó. Vê se essa sala pode comer. Veio, o cara não sabe. Veio e morre de fome à toa. É. É, não sei. Cada um tem um pensamento diferente. Eu penso de jeito. Pra que tanto isso? É. Pra quê? Tu fala, ah, mas tem máquina que chapa mais na parede. É, mas tem pessoa do homem pra inventar a máquina. Então o homem não foge da máquina. Tem que ter o homem pra fazer uma coisa tem ainda. Que, sempre tem que ter a sabedoria ele do homem. Não, o robô não vai desempenar a parede. O robô não vai fazer a massa pra ela chapar lá. Então, o egípcio lá construiu as pirâmides. Não, quantos anos é um mistério até hoje, né? Agora que as pedronas, assim, a engenharia já tinha aquela época. Tinha que ter, né? Alguma tinha o ser que humano ter. Tem uma inteligência muito boa, né? Sabendo usar, né? Na hora do aperto, sabe usar a inteligência. Opa. Né? Vamos lá que vamos o pai lá. Já é capaz de estar cortando, né? Por onde que ele foi? Será que foi por aqui? Mas seu Vicente! Nossa! E conversando com o Renato lá. O senhor já tá cortando, não? Já. Nossa! Ô, seu Vicente, explica pra turma então como é que é o ponto bom.
Certo, servia cortar bambu só maduro, né? Mas só bambu maduro já não acha, né? O bambu maduro é muito torto também, né? É difícil achar um bambu maduro. Por que, que o maduro é torto? Sei lá, e você não consegue puxar ele por causa dele tá a ponta dele tá cheia de galho lá em cima. Mas como que a pessoa sabe quando tá maduro e quando... Bambu, isso aqui é uma brota ainda. Esse aqui é novo, tá verdinho ainda, né? Tanto aí galho. Isso aqui já é bambu velho, que já tem galho lá em cima, na ponta já tem galho. Mas então, quando ele tem esse musguinho aqui, também é sinal, né? Então, é, esse aqui é buraco de formiga, que tem medo danado. Mas é um bom trair de pá. Quando ele tá esgaiado, quer dizer que já tá mais no ponto, né? Esse aqui tem galho lá na ponta. Ver que se for esse aqui, se não vou cortar, porque ele não presta muito curtinho, mas... O que? Os gomos é curto? Não, digo, aí tem... É, não é o tamanho... Ah, é curto de comprimento. Pra cima só, porque pra baixo é cheio de formiga. Né? Ah, porque tá furado. É, cheio de formiga. Então vou cortar esse gomo aqui mesmo agora. Seu Vicente, a folha da taquarapoca é diferente dos outros bambus, não? É diferente, né? Se eu olhando já sabe. É, até o galho, ele é diferente. Até o galho, né? O galho dele é a toceira, não é que nem o taquarapoca, que ele sorta o galho e vai embora, né? Esse aqui é o da toceira que é. Já dá uma toceira no galho, né? Enrosca, não. Você vai desoiar ela sai, coisa que sorte. O taquarapoca, se for bater aqui e... Ele rasga, ele racha tudo, sai um tanto aqui, esse aqui, mas que ele quebra, que vai bater com as cordas, foi. E como é que faz para tirar as folhas do tacuaruçu se ele racha, se ele quebra? Aí, tem que ser batido, mas sem passar direto, né? Porque você pode até cortar aqui, para depois cortar para cá, né? Para não sair tudo, não sai. Tem que cortar com jeito, então. E tem que tirar aquela coisa de joçar do pé dela também, dá trabalho para tirar aquela coisa. Do tacuaruçu? É. Se cortar taquara maduro, não tem que joçar, mas você não consegue puxar também de nada. Então tem que cortar taquara verde, que não tem galho aberto em cima. Se for ah, porque as maduras tá madura tudo... Tem galho aberto, trançado, você não tira. Tá trançado em cima. A gente, isso aqui é fininho, já dá trabalho, mas não é grandona. Toda. Aquela, se ela cair pra baixo, se tiver que puxar ela pra cima, já não puxa. Já não aguenta puxar pra cima, porque normalmente toda essa taquara é cheia de água, né? É. Coloquei lá pra lá, já tá lá mesmo. Acho que é lá já, aproveitar o jeito lá já. Lá na frente, lá já corta, que ela já puxa pra cá já. Aqui, ó, a gente é o coisinho dela aqui, ó. Pera aí que eu quero pegar seu pai de frente aqui. Ele é feio falando. A turma deve falar assim, né? Nossa, no comentário, nossa, os caras estão derregaçando a natureza, cortando bambu. Mas tudo bambu é renovável. Não, tudo bem, eu falo, é renovável. E pode cortar isso, hein? Pra fazer artesanato, pode. O rico vai lá, arregaça, mete máquina lá e faz tudo isso. É. Os nativos aqui não podem fazer isso aí. Não tô falando o que é pra fazer, né? Mas é o sustento da natureza. O que é feio? Dá pra iscar num formigueiro ali no começo, não entrou lá embaixo. Um catando iscar pra estrada. Quando? Aí tem, faz uns 2 anos. Peguei uma lata de 18 litros e vim catando iscar pra estrada. Cheguei na curva ali embaixo, escutei que barulho, que zoadão no meio do mato.
Eu ia pra cima, tava cheio de sarna na ponta dos carafá aqui. Esse aqui é carafá, sabia, né? Ah, esse outro mais fininho, esse, né? Carafá. Puro sarna na ponta do carafá, ele saía da casa, formigueiro no chão, ele saía até na ponta do carafá. Ele montuava ali? Não. Ali era... Ele saía do formigueiro e ia lá na ponta do carafá, fazer arcano na estrada já pra daí voar, né? Pra daí voar. É, daí eu ia bem de lá mesmo que eu vou. Aí cheguei lá no meio do formigueiro, catando e sai, jogando dentro da lata. Já pô, rosqueou um pé no cipó e vai eu cair de costas no meio do formigueiro. Deu um trabalho pra levantar, andar os formigos pegar eu. E a lata caiu tudo com os içá? Não, a lata não caiu. O senhor caiu, a lata não? Não, é que nem o Beldo. O Beldo, você der uma garrafa de pinga, põe ele um garrafa de café, ele quebra o café, mas a pinga ele não quebra. Quebra o café, não é nem a garrafa. É. Ele quebra a garrafa de café, mas a garrafa de pinga não quebra, ele livra e não quebra não. Tá bom. Então, mesma coisa eu fiz, caí, mas não deixei virar lá do chá no meio do... A janta estava garantida, né, seu Vicente? Enganchou. Que coisa. Quer que eu seguro pro senhor? O que o senhor quer que eu faça? Que abaixe aqui? Se conseguir baixar. Pera aí. Deu ou não? Deu. Aí. Tem que dar para um, pelo menos. Pronto. Não pode dizer que eu não ajudei, né? É, já ajudou. Já ajudei. Dá para um. Aqui, ó. 3 metros não dá, mais de 2 metros dá. O que você queria mostrar, Renato, aquela hora? Ah, o lugarzinho que sai a torceirinha, né? É. Não, é um monte de brotinho. É. Por que gruda tudo lá em cima? Trabalha pra tirar isso aí. Faz espinho, né? Eu achei que era só eu que sabia onde tava. Alguém já veio aqui antes? Já vieram, só por aqui também, que eu vim aqui, achei. Bem que o Renato falou que tava batido, né? Uma picada desse. Gente, que folha bonita. Deixa eu filmar ela ali, seu Vicente. Olha só que linda ela. Aqui, né? É. Olha só que coisa mais bonita, gente. No shopping não tem. Ainda bem. O dia que eles descobrirem, eles vão vir aqui buscar. O senhor falou que catou içá faz 2 anos, né? É. Quer dizer que o senhor come ainda? Eu não como. Ué? Todo mundo em casa come, eu cato pra todo mundo comer, mas eu não como. Ah, o senhor não gosta? Já comi muito quando era criança, já comi muito içá, mas agora não como mais. Não. E que jeito que a fatinha faz? Ela frita. Frita então, não, não. Bota um pouquinho de gordura na panela e põe um pouco pitadinho de sal, mexe ali, o bicho estica toda a bunda dele. Mas tira a bunda, né? Não, é a bunda dele que é o... Não, assim, eu sei, mas separa. Só tira o ferrão dele. Tira o ferrão. Tira o ferrão dele só. Se quiser fazer paçoca, não fica ruim a paçoca de içá, não. Não é, eu acho muito gostoso aquilo, então, seu Vicente. Só que eu acho forte aquela comida lá. É, mas come. E por que o senhor não gosta lá? Eu não gosto. Quando eu era criança, eu comia. Eu pegava, quando começava a sair içá, pegava uma bacia grande de alumínio assim, ó. É. Ponhava um pouquinho de sarmoura dentro da bacia, ponhava água na bacia e ponhava um caldeirão grande assim com um pouquinho de sarmoura dentro. Você chegava no formigueiro, você pega dançado dentro da bacia para não encher de formiga, primeiro de sapato põe no pé, descalço. É. Entrava no formigueiro, tem que ter a proteção, né? Então entrava dentro da bacia com água. Ah, a bacia com água era para ficar... Pra proteger a gente da formiga. Ah, né? É porque você não tinha calçado. É. Então daí um cardeirãozão grande com sarmoura ali, ia catando punhado e jogando ali dentro. Olha só,
Que legal. E o dia que eu vim aqui, eu comecei lá embaixo. Comecei lá em São Francisco, na realidade, vim catando pra rua. Que dá uns 2 quilômetros quase. Dá. Vim catando pra rua. Aí cheguei no pé do mato ali. Dali eu cheguei até na curva aqui, eu olhei no mato ali, tô zoando e sai na folha do carafaieiro pra voar, né? E voando, caí algum no caminho. Eu olhei, bem de quer saber, que eu vou lazer. Fui lá no meio do formigueiro, lá ainda dei sorte, caí no meio do formigueiro. Mas ela só morde, né? É, só morde, mas já é ruim, né? Se pegar numa pele fininha, rasga, né? O bicho morde, ele morde, o sarai é diferente. O sarai, ele morde ali e já mija. É. Não tem o que dói. É. Portanto, que de primeiro, quando a gente catava o sará para pescar... Ah, você pegava o sará para pescar? Pegava, aquele lá, sará de asa para pescar é bom. Ah, sará de asa. É. Nós ia catar, daí eu nem sabia. Daí o Rui Batista falou para mim, sabe como é que tem que fazer? Para o sará, para a urina dele não fazer enfeite na mão da gente. Como que é? Mijar na mão. Mija na mão, lava bem a mão com urina. Aí você pode pegar o sará o dia inteiro, que a urina dele não faz enfeite na mão da gente mais. Não cozinha a unha mais. Ah, olha só. Mas se você pegar com a mão assim, sem mijar na mão, lavar a mão com urina, arde. Você cata sarai uma orça e o ponto dele fica tudo cozido. Tanto se pegar isso comigo. Porque ela morde ali, já vira, já mija. Uhum. Cozinha tudo a mão da gente. Você mijou na mão, lavou a mão com urina, não acontece nada. A urina do sarai na mão de um não acontece mais nada. Um rebate o outro. Não. Você... Vai, ei! E aqui, ó. Vai sair reto aqui que dá, ó. Vai sair reto, porque com a picara aqui faz uma curvinha ali, ó. O ninho do sará, quando você mexe nele, sai um gás, não sai? Sai. Diz que é bom pra sinusite, né? É na bom, tem que enfiar o nariz na casa do sará, né? Não, enfiar o nariz não, chegar perto, né? Se for enfiar, tá perdido. É, nem precisa, mas dá turma, é só você ponhar um punhado num... E catar o sará de asa, depois mesmo fazia canudo de taquara, que não tinha nem hoje, era só o canudo de taquara. Eu cortava um canudão grande assim. É lá? Fura. É pra baixo aí o caminho, é na frente aí, ó. Pode enfiar ele aqui que nós pega lá na frente. Aí nós catava, fazia um canudão de taquara, tampava com sabugo, enchia aquele sal ali, embora eu furava ele ali, né, pra o sal não morrer. E embora pescar, o resto de saque que sobrar, né? E chegar de tarde, botar um pouquinho de açúcar, um pouquinho de farinha dentro do canudo ali. Podia passar um mês ali que o bicho não morria e ficava até lumiando de gordo, o bicho crescia ele. Ah, botava sal e açúcar? Não, açúcar e farinha. Açúcar e farinha. É, botar um pouquinho de açúcar e farinha dentro do canudo depois comer ali, ué. Mas era desse sal da saúva? É, não, era do sará de asa. Sará de asa. É. Nossa, então ela alimenta na farinha e no açúcar? Alimenta, pô. Bonhaço. Tava até gordo. É, tava bonito. Outro bico não ia pescar, não precisava procurar isca. Mas já tinha isca ali, tudo gordo ali, a isca. Que legal. É. Ô, seu Vicente, tem gente que fala que os índios, eles pegavam, eles torravam o içá e guardavam no canudo de bambu. E não estragava, ficava meses e meses. Você já viu fazer isso? Eu acho que não estraga, porque daí o bambu é cheiroso, aquele, o cheiro da taquara é gostoso, né? É. Nós levava, quando nós estávamos trabalhando na roça e não tinha vazio para pegar água, tinha um turmão trabalhando, aí descia no bambuzeiro, cortava um gomão taquara sul assim, e levava água para os outros, aí. Dentro do bambu? Dentro do bambu, não tinha vazio para levar, nós levava no canudo de taquara. Pois é. Né? Que é gostoso. E pode, dá um gosto bom, é. Pode ver aquela água, todas as taquaras tem água. Tem depois uma cheira, água. Ver o cheiro da água, é gostoso o cheiro da água. Você já bebeu aquela água, não? Não, não bebi, mas deve ser remédio bom. Até. A gente não sabe, mas deve ser remédio. Deve ser remédio. É, nós vamos perguntar para os cientistas lá, que estão fazendo aquela coisinha do corona lá, não perguntar para se a água da taquara é bom também, não. Se tiver que fazer uma esteira com taquara comum, faz também, não? Faz. E por que você vai fazer com essa? Falei com essa, porque essa aqui é mais macia para trabalhar com ela, né? Atura a mesma coisa? Atura a mesma coisa, é macia para você trabalhar com ela. Ela fica mais levinha também, não? Fica mais leve. Aqui, o copo. Aqui, tem um copo ali, ó. Cadê o copo? Vai fazer? Fazer o copo instantâneo. Aí, ó. Já bebeu água, sim. Oxi. Cansa aberto, hein? Até cansa aberto. Até isso fazer o copinho já.
né? Vicente tá preparando o cipó para amarrar? Eu chamo cipó candeiro aqui, que fica um barbante de macio. Tem que dar essa enroladinha nele para... Daí coxa ele, né? Coxa ele para ele ficar... Fica macio, só puxar aqui, macio. Né? Você não arrebenta aí não, cipó, que você não consegue arrebentar ele. Não que ele tenha nó. Cipó aqui, boa vez que você acha cipó, ele dá uns 15, 20 metros, um cipózinho fininho, ele não é desregular. Ele é sempre dessa grossura, né? Esse aqui que eu não puxei tudo, ele fica mais duro, eu não alcancei na ponta. Não tem mais. A ponta ele tá lá na canar. Isso aqui pra amarrar cala, que pau fica primeiro, é isso aqui, ó. É isso aí que amarrava, é, né? É, puxou ele, ó, fica um barbante. Macio, se for rachar no meio, se quiser rachar, deve um dia. É, eu já vi rachar, é, já vi rachado. Coxando ele, você racha tudo dentro, certo? Eu, um dia eu ainda vou fazer isso, deixar ele murchar bem, secar e daí bota ele na água. Aí você pode cascar tudo ele, aí você puxa a casca dele, sai tudo a casa, fica amarelinho, ó, esse pó. Aí fica amarelo? Fica amarelinho, água de verniz. Tem que deixar ele secar e botar na água, daí você racha ele e casca ele. Mas e para rachar, precisa esperar secar também e depois molhar, não? Você deixando um dia, dois dias na água, um pouquinho você deixa, não precisa muito tempo, não. Aí você tira a casca e tudo fica. Aí sorta toda a casca. Depois de um pedaço de pau, um cabo de enxada. Nem que ele esteja seco já. Eu já vi em casa de pau a pique, ele fica duro, né? É, você bota ele na água, a casca solta tudo, pra cascar ele. Mas cascar é só pra boniteza, então? É, ué. Mas fica bom pra você cascar, pra você trabalhar com ele. Deve ficar. Eu gostei desse truque aí, seu Vicente. Puxar, você pode puxar, mas amarrar um boi, né? Que não arrebenta, não. Amarrar um boi? Pode amarrar um boi, né? Que você não arrebenta ele. É, boi morto. Boi morto? Não. Pra pendurar o boi. Vai ver que manda um cipó isso aqui aguenta mais do que uma corda que muitos fazendeiros usam por aí. Eu já usei esse cipó, mas eu nunca tinha trançado. É... Muitos fazendeiros por aí coxado, ele. Usar a corda, aquela massa, e puxar, você arrebenta a corda. O boi tem que ser boi lesma, porque senão... Boi que você põe a corda, que as vacas do chão vai, né? Bota a corda na cabeça deles e estão quietinhos, né? É acostumado aqui, gente, já. Se não fizer, que eles não ficam quietos. Ele já é acostumado aqui lá. Então, o animal tem muito a ver com o dono, né? Tem. O jeito que trata, né? O jeito dele, imagine. A vaca já chegou da cabeçada nele. Porque o bicho vai indo, que um dia o bicho tá meio irritado, né? É. Ela põe a corda na cabeça e vai puxando na frente, o bicho estiver irritado, um prato cheio para não cabeçar na corda, olha bem. O pai do Realino morreu no chifre de uma vaca, lá em cima no Jorge Turco. Morreu no chifre de uma vaca. E a vaca era mansa. Na verdade, chifrado nas caldonas foi só o pó do ano. Esse pocandir, esse aqui, encoxou ele, né? Porque... Bom, tu não gostar de amarrar calo com esse pó disso aqui, que você tira esse pó, que você começa lá em cima e sobra esse pó até não. Precisa emendar no meio. Porque ele é fininho, igual, não é diferente. Deu, seu Vicente? Vou pegar mais um.
Esse aí é cambira, esse é o outro, né? Não, é o mesmo, pô. É o mesmo? É. Mas parece que ele já tinha sido cortado, né? É, da ponta dele também estava cortado e eu tinha cortado o pé, né? E como tá no lugar que tem esse pobão assim, né? Certo, tem lugar que vai ali pro outro lado que nós saímos, primeiro dia que nós vem aqui, né? Não tem cipó que põe, você vai pegar cipó ali, você vai coxar ele, já quebra. Vai amarrar, se encoxar, não aguenta, mas você puxa, ele estoura. Mas que lugar que é bom pra cipó? Lugar que bate mais luz, não? Não sabe, eu não sei. Até tem mancha que tem. Tem umas manchas. É ali embaixo, na beira desse casar, lá tá cheio de cipó. É. Desse aqui. E aqui tem, aqui tem lá em cima só. E tem ali, tem uns também. É meio desigual então, né? Aí você vê que assim, tá lá em cima, tem pó, ó. Tá lá na ponta da árvore, que lá é só você conseguir tirar tudo isso, pode rachar tudo aí, que racha tudo. O suficiente agora tá fácil carregar, antigamente era como? Antigamente levava nas costas, não tinha carro, não tinha nada, né? Tudo, nós levou bambu, acho que duas vezes que nós levou no carro. É, levava nas costas mesmo. E o lombo do burro não levava também? É, o lombo do burro leva também, mãe. Quer ir no meu carro, seu Vicente? Vai aqui, dê apoio pra não cair pra trás aqui, né? Ah, tem que sentar em cima? É. Ah, então vamos filmar a criança em cima. Fazer mais, põe a mão um saco de osso em cima do bambu aqui. Ô Chico. Põe a mão um saco de osso em cima do bambu aqui, cara. Obrigado então, seu Vicente, ter convidado eu pra aventura. É, agora vai chegar lá em casa pra ver, né, descarregar o bambu, tudo, né? Não, mas você não vai lidar com ele hoje, vai? Não, não vou, não. Ah, então não. Vamos tirar na rua, levar lá pra dentro, guardar lá dentro, pra não ir mexer com ele outro dia. Não, aí no dia que você for mexer, se eu tiver por aí, eu quero ver. Então, por enquanto, aqui, obrigado. Essa aqui não vai dar pra tudo, não. Ainda vai fartar. Vai fartar? Bambu, vai fartar. Essa tira é grande, vai fartar bambu. Outro dia não tem. Ô, Chico. Oi. Dei o rapaz lá. Vai. Na que fizer, liga pra ele direto ou pra você? Não, é pra ele. Liga pro Anderson já direto. Ah, pra não precisa nem falar comigo, é. Plantei na aldeia, sei lá. Eu tô ganhando nada mesmo. Não vou atravessar. Tá bom, então. Falou, obrigado. Tchau, seu Vicente. Bora.